é um cara que sente muito, ele tem um emocional muito forte, ele não esconde isso, colocou isso ontem na entrevista, mas é um cara que se refaz muito rapidamente. Não é nenhum motivo de blindar ninguém, é muito pelo contrário, essa observação. Todos os atletas, eu tenho certeza absoluta, que se fosse pedido, viria com o maior prazer do mundo, porque estão todos orgulhosos de si mesmo. Mas só que tem uma programação a ser cumprida, né? Existem algumas coisas que nós temos que respeitá-las. Eles têm alguns trabalhos, têm algumas demandas do dia a dia e que não deu tempo de atendê-los. Elias, Petros estavam lá no CT trabalhando no dia seguinte. Cássio também. Vários reservas, idem. Nós estamos extremamente preocupados em nós mesmos. Queremos fazer o melhor possível. Não estamos preocupados com quem vai classificar, quem vai deixar de classificar, contra quem nós vamos jogar. Sinceramente, a gente está preocupado em buscar uma melhor classificação. Então a gente quer buscar porque nos dá o direito de continuar jogando o segundo jogo em casa, que a gente entende que seja uma vantagem. E focar no ver o que a gente tem de melhor, como que a gente vai montar a equipe, algumas dúvidas que a gente tem para que a gente possa buscar esse objetivo de classificação o mais alto possível. Guerreiro fora, Sheik dúvida. A gente vai avaliar hoje, tem amanhã, tem um tempo longo, porque o jogo é quarta-noite, para esse aspecto, né? E a gente tem uma esperança, sim. Mas nesse momento eu diria que é difícil.